Olha só que coisa mais legal. As pessoas estão clamando por Deus. Então, esses 100 dias de oração, na verdade, é uma resposta de Deus ao clamor dessas pessoas. E o mais lindo do reino é que essa resposta é você. Você é a resposta. Por quê? Porque todos nós temos, da parte de Deus, um chamado lindo. Nós temos um ministério da reconciliação. Então, é Deus te convocando, me convocando, nos convocando para compartilhar das boas notícias e levar as pessoas a terem um encontro maravilhoso com Jesus. Todo mundo está clamando por Deus. Só falta quem compartilha, quem prega. As pessoas estão clamando por Deus e Deus está convocando você para fazer a mudança. Vamos fazer a mudança? Milagres estão à sua disposição em e através de você. 100 dias de oração, você não pode ficar fora disso. Estamos contigo. O chamado é for all. Uhul! Para todos. Uhul!